E agora aquele quadro onde você aí de casa participa. Você faz a pergunta e o advogado especialista responde os questionamentos. Vamos à pergunta e à resposta de hoje. Quem responde é a doutora Kellen Bombonato. Doutora Kellen, a produção não deve cobrir os custos desta safra. Qual o procedimento para receber o seguro agrícola? Doutora Kellen responde. Olá, Kleber. Olá, Amaro. Olá, telespectadores. Tudo bem? Com relação ao seguro rural, aparecem muitas dúvidas. Num primeiro momento, é importante esclarecer que a maioria dos produtores que contrata o seguro rural, ele pensa que o seguro garante a liquidação das operações que ele contraiu para o pagamento, para o custeio da sua lavoura. E não é isso que acontece. Ele pensa que é a indenização do seguro que vai necessariamente pagar a cédula. Mas o seguro, a indenização desse seguro, não tem vinculação com os custos de produção. São duas coisas distintas. Na verdade, o seguro rural é aquele que garante uma indenização mínima na hipótese de ocorrência de um dos riscos previstos na apólice: geada, excesso de chuva, seca, granizo. Isso significa que o produtor pode eventualmente ter a cédula de custeio executada na justiça e, ao mesmo tempo, a seguradora, o banco, fazendo o pagamento da indenização em paralelo, porque as duas coisas são distintas, elas não se comunicam. A indenização do seguro não se comunica com a cédula de custeio, não há essa vinculação. E se você, produtor, contratou o seguro e está tendo qualquer tipo de dificuldade nessa seara, entre em contato com o advogado da sua confiança, que você vai conseguir receber a sua indenização independente das cédulas de custeio.